Boa noite, meus amores, tudo bem? Como é que vocês estão? Tá? Que Deus possa abençoar vocês. Acredite sempre que é possível, tá? Quem ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva, deixa aquele like, tá? Comente aí se vocês também aproveitaram bastante as promoções do ciclo 14, tá? E vamos abrir. Essa minha caixa aqui, chegaram, foi duas caixas, tá? Foi um pouco de pedido normal mesmo, as promoções da revista. E um pouco de empório que eu consegui ainda apanhar, tá? Meninas, eu não consigo pegar um empório de madrugada. Quando eu entro, já acabou tudo. Mas eu consegui de manhã cedo, umas 8 horas. Então, eu vou mostrar pra vocês o que eu consegui nessa aqui. Essa daqui foi uma compra de 861 reais, tá? 800? Não. Foi não, meninas. Isso tá errado. É porque essa nota da Natura é uma benção, né? Nem eu sei. Mas faltou pouco pra mil. É porque eu nem me guio nisso aqui, não. Depois eu entro lá no aplicativo e vejo o valor. Porque isso aqui foram três boletos de 334 reais, tá? Foi três boletos de 334 reais. Então vai dar quase mil aí, tá bom? E vamos lá, vou mostrar pra vocês. Ó, nessa caixa eu consegui pegar o essencial, tá? Floral feminino, tá? Eu peguei cinco. Peguei cinco. Isso aqui é do Empório, tá? Consegui pegar cinco. Consegui, meninas, pegar 30 caixinhas de sabonete Aventura, tá? Pra fazer kit junto com aquele caiaque Expedição Cabelo e Corpo de 200, tá? E fora os kits, né? Que eu já tô pensando no Natal, tá? Então foram 30 caixinhas desse sabonete. Não tava, vamos lá, ó, que preço, né? Mas tava num precinho bom sim. Tá? Eu peguei mais quatro lunas pra deixar aqui de pronta entrega. Tá bom? Mais quatro lunas. Tá? Tá bom. Abri a outra. Meninas, também vou estar gravando outro vídeo. Hoje eu não trabalhei aqui na minha sala. Fui fazer umas compras, tá? De kit. Mas não achei o que eu queria, que era saco, aquele saco pra cesta. Eu acho que eu vou ter que comprar na internet, tá bom? Mas vou fazer um vídeo mostrando pra vocês o que eu comprei, tá? Então vamos lá. Esse daqui, ó, é o resto, tá? Dos sabonetes, que foram 30, tá? Ah, uma cliente, isso aqui é pedido de cliente. Ela pediu aquela promoçãozinha de um sabonete com rolão, tá bom? Isso aqui é uma caixa, ó, de breu branco. Porque eu peguei aqueles hidratantes que ficou na campanha 12, se eu não me engano, por 12 reais pra fazer kitzinho. Esse sabonete aqui é a coisa mais linda que tem. Peguei mais seis colônias mamãe e bebê pra deixar de pronta entrega. Tá? Aqui. Seis. Tá bom? Peguei seis. Peguei mais cinco caiaques expedição. Porque esse caiaque aqui eu acho que ninguém gostou. Porque ele ficou dias e dias. Ficou uns quatro dias lá. Tá? Aí eu peguei... No total foi 15 que eu peguei, tá? Peguei 10 e agora eu peguei mais 5. Pra fazer o quê? Ó! Kit! Peguei duas caixas de sabonete macadâmia, tá? Uma dessa aqui já tá vendida. A outra é pra completar meu estoque. E duas caixas do Flor de Lins. Uma é pra completar meu estoque e a outra já tá vendida. Tá? E eu peguei, meninas, deixa eu ver. Dois,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mais 12 servem. Olha o servem. Porque eu tô vendendo bem. Tá, ó. Tudo certo. Tá? E isso aqui é um lápis Kajal para os olhos, que é encomenda de cliente. E esse aqui é outro lápis, mas é para sobrancelha, cor castanho, que também é encomenda de cliente. Tá, meninas? Esse aqui foi meu último pedido da campanha 14, tá? Como eu falei pra vocês, eu vou estar fazendo um vídeo das coisas que eu comprei aqui na cidade onde eu moro. Que eu moro no Rio de Janeiro, Jacarepaguá, tá? Então, se tiver alguém de Jacarepaguá olhando, fica aí, porque quando eu vou na rua que eu acho uma promoção, eu compro, tá? Eu invisto. Porque na época de festividade, tipo Dia das Mães, Dia dos Pais, a gente encontra tudo muito caro. Então, se eu vou na rua e acho uma caneca Dia das Mães que ainda tá na prateleira com o preço lá embaixo, eu invisto já o ano seguinte, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no meu canal. E beijo!